Você aí. Você possa nos ajudar com essas máquinas? O que posso fazer? Esses invasores têm novas ferramentas para nos ameaçar. São pequenos helicópteros pilotados por máquinas. Eles chamam de drones. As coisas não são agressivas, mas parece que elas têm câmeras do lado de dentro. Eles estão mapeando o vale e nós estamos perdendo a vantagem. Eu consegui derrubar alguns, mas com essas armas, acho que você pode fazer melhor. Pode ajudar? Aposto que posso derrubar alguns. Quanto mais, melhor. Venha falar comigo novamente quando tiver dado conta deles. O dia que eu temia chegou. Não podemos mais negar. Os helicópteros que vimos na manhã de ontem representam uma nova invasão às nossas terras. Nós crescemos à sombra da luta de nossos pais. E agora, ao que parece, teremos que lutar também. Mas o dever sagrado precisa ser cumprido. Precisamos proteger a fonte da graça de Deus na Terra.
Você pretende derrubar mais daquelas coisas? Ainda estou trabalhando nisso.
Jovens, vocês zombaram do aprendizado das letras. Disseram que não tinha nada a ver com a caça, mas essa é sua primeira lição. Tudo está conectado. E eu estou sempre certa. Vocês, estudantes espertos que viram a tolice da teimosia e conseguem ler isso, aqui está a sua primeira tarefa. Rastreiem, caçem e tragam para mim a pele de um dos pequenos animais do vale. Lebres podem ser encontradas em qualquer lugar, de dia ou de noite, tanto as pequenas lebres marrons no nosso vale, quanto as lebres das neves nos picos. Os esquilos ficam nas árvores e a chuva os faz voltarem para suas tocas. E se vocês quiserem caçar ratos, procurem dentro das ruínas ou em qualquer lugar onde os mortos ainda estejam descansando. Por favor, não me tragam um rato. Acabou com o resto das máquinas? Eu acho que derrubei o último. Derrubou, sim. Eles podem mandar mais, mas pelo menos vamos dificultar a vida dos malditos. Agradecemos a sua ajuda.
posso falar com você? O que posso fazer para ajudar? Precisamos de comida e abrigo para aqueles que não podem lutar. Faremos rações de emergência com carne de javali seca e cogumelos. É mais gostoso do que parece. Mas eu não vou conseguir coletar o suficiente. Se você puder rastrear e matar um pouco do mato e trazer o resto dos ingredientes, talvez possamos manter todo mundo alimentado por mais um dia, pelo menos. Sim, pode deixar. Eu ficaria aguardando. E obrigada. Aqui está a sua lição de hoje. Tragam-me qualquer criatura com penas. Os pássaros de nosso vale costumam voar durante o dia e aninhar à noite. Vocês já devem ter visto gaivotas e outros tipos mais longe. Esses pássaros comuns contam para a lição de hoje, mas mostram falta de ambição. Vocês, estudantes espertos que quiserem me impressionar, devem ir para as áreas mais elevadas entre o nascer e o pôr do sol. Eu ficaria impressionada com um urubu. E antes que perguntem, as galinhas nas nossas vilas foram trazidas pelos nossos ancestrais. Trazer-me uma ave domesticada do quintal da sua mãe não cumpre a tarefa.
tão frio. Tão remoto e tão belo.
da caçada. Isso vai servir? Sim. Sim. Vou começar a secar a carne, mas isso deve ser o suficiente por enquanto. Obrigada novamente, Lara. Fico feliz em ajudar. Thank you.
Ei, você. Nós precisamos de ajuda, se estiver disposta. Tô aqui pra ajudar. O que posso fazer? Estamos tentando fortificar o máximo de torres possível. A maioria delas foi severamente danificada pelas enchentes do ano passado. Os reparos estão em andamento, mas precisamos de mais materiais do vale. Se conseguirmos consertar essas torres, elas vão nos dar uma vantagem sobre os invasores e vão nos ajudar a alcançar os andares superiores das ruínas. Pode nos ajudar? Vou ver o que posso fazer. Traga-os de volta quando encontrar. Encontrou os suprimentos de que precisamos? Toma, isso deve ser tudo o que você pediu. Ótimo, ótimo. Deixe os materiais naquele cesto ali e nós terminaremos os reparos. Mas eu preciso que você leve o resto dos materiais para a Torre do Lago. Quando terminar, encontre-me aqui. Você já visitou a Torre de Baixo? Ainda não, mas em breve. Mais um inverno difícil para o meu povo. Há mais mortes do que nascimentos agora. E conforme as estações se sucedem, os jovens se tornam inquietos. Eu os vejo olhando para o céu onde os raros aviões passam, saudosos, imaginando e desejando. Eu sei que eles ainda estão totalmente dedicados à causa, mas também percebo uma mudança chegando. O fim do nosso modo de vida está próximo. Os invasores mais recentes já estão desaparecendo da memória. Mas outros estão destinados a encontrar nosso vale novamente. E estamos ligados ao destino deste lugar. Para o bem ou para o mal. Verões. Depois disso, você vai ter que voltar a usar o martelo e o cinzel. Nós passamos 2 dias procurando todos os pontos. Esse é o resto do combustível. Não se preocupe, você vai gostar do cinzel. Ele nunca acaba.
Como vai o corte? Devagar. Preciso ir com cuidado. A ferrugem deixou pontos fracos. Nós devíamos ter deixado o metal seco durante a chuva. Nós tivemos que usar a cobertura para consertar o telhado no ano passado, quando tivemos as enchentes. Faça o que puder com o que tem. Olá. Você é a hóspede de Jacob. Se estiver procurando um jeito de ajudar, eles estão consertando as torres de guarda mais à frente. Sem querer ofender, mas você não parece ter condições de usar a bigorna. Jacob disse que você o resgatou da prisão. Foi um esforço conjunto. Bem, o que quer que tenha sido, somos gratos. E não vamos abrir mão de mais um par de mãos se puder ajudar. Mas não costumamos ter visitantes aqui. Eu cometi um erro hoje. Um que pode levar a outros erros. Eu passei um tempo sozinho com a Alia. Algo que eu havia evitado até agora. Ela me lembra minha amada Sofia. Que eu pensei ter esquecido há muito tempo. Isso abre um talho em meu coração. Ela turva meu julgamento. Mesmo quando não está presente. Eu pareço um adolescente apaixonado. E essa época ficou para trás há muito tempo. Preciso enterrar estes antigos sentimentos e me afastar do meu povo por algum tempo. Isso faz sentido. Se eu seguir essas instruções... Eu nunca senti tanto medo. Esta noite, os exércitos da Horda Mongol acamparam no limite do vale, prontos para atacar o coração de Kitej. Nós temos o fogo dos alquimistas pronto para incendiar os invasores.
cada homem e mulher que puder empunhar uma arma, lutará. Nós faremos o que pudermos para apoiar os Atânatos. Mas eu nunca vi sangue ser derramado. Nenhum de nós, cidadãos, viu. Eu nunca matei ninguém. E agora que preciso, temo não ter determinação. Sinto muito, não posso te ajudar agora. Preciso consertar esse gerador para que possamos mandar uma mensagem para as outras vilas. Vou ver se posso ajudar em outro lugar. Por favor, tome cuidado. Este é o último dos antigos transmissores que funciona ou funciona. Saudações. Hã? Nós sabemos o que é. Estávamos esperando por isso. Se você não está com os invasores, o que a trouxe a este vale? Olá. Como você encontrou esse lugar? O que a trouxe aqui? A guerra está chegando. Temos que nos preparar. Thank you.
Vocês estão progredindo, jovens. Eu quase acredito que alguns de vocês possam se tornar caçadores passáveis um dia. Mas aqui é que começamos a separar o joio do trigo. Hoje, enquanto o sol estiver no céu, nós caçaremos servos. A carne, a pele, os chifres, até os ossos deles são os que nos mantêm vivos. Respeitem o servo, pois ele está tão perto de Deus quanto nós. Encontrem-nos onde dormem, onde a grama é compactada, ou perto dos arbustos frutíferos onde se alimentam. Atirem com precisão. Não deixem que sintam um momento sequer de dor. Lembrem-se, eu estarei julgando vocês e aqueles que me trouxerem um macho serão favorecidos. Vocês nunca encontrarão carne mais saborosa do que a de um javali. São negros como a terra e duas vezes mais preciosos, mas caçar os danados é uma tarefa desagradável, no mínimo. Agora que o sol está no céu, nós caçaremos como um bando, trabalhando juntos para caçar um javali. Nós atacaremos dos esconderijos de caça no vale, pois poderemos avistar o javali na mata densa sem sermos vistos. E vocês não querem ser vistos. Pelo menos não está chovendo. Nenhum de vocês, e nem mesmo eu, queremos lidar com aqueles malditos porcos selvagens. Os seguidores do profeta fugiram para o leste. A viagem foi difícil.
Rivka se juntou ao profeta porque o marido dela, um nobre Rus, era um crente. Quando ele morreu na jornada para o norte, ela ficou com o profeta, ponderando sobre seu lugar dentre os crentes. Quando ela avistou o vale, soube que havia encontrado um propósito. Ela sonhou com o que poderia ser Qitej. Ela preparou os sonhos para serem construídos. Por causa de Rivka, Qitej se tornou não só linda, como habitável. Rivka, arquiteta.
Você já visitou a torre de baixo? Ainda não, mas em breve. Não é o suficiente. Nós temos que nos virar. Tem que haver mais. Mande alguém para procurar. Vou mandar quem exatamente? Todos estão indo para a Vila Baixa para se prepararem. Digo e repito, você vai ter que improvisar por enquanto. Doi. Eu espero que você saiba como usar esse arco. O que foi? Em que você está atirando? Olá. Como você encontrou esse lugar? O que a trouxe aqui? Thank you.
Tem que ter alguma coisa lá embaixo. Impressionante. Essa arquitetura é anterior ao período da ortodoxia oriental. O que eles estão fazendo aqui? Uma fivela de ouro. Decorativa, mas forte e funcional. Parece ser parte de um uniforme militar. Deixei minha esposa aos cuidados desses médicos. A doença se tornou exatamente o que temíamos, quando sua pele se tornou escamosa e ela perdeu a sensibilidade nas extremidades. Eles dizem que não há nada a fazer por ela, exceto por aliviar a dor e facilitar a sua morte. Mas ela precisa ser mantida longe da cidade, longe de mim. Minha esposa morrerá e eu nunca mais a verei neste mundo. Devo me apressar para o próximo, para encontrá-la.